vocês, estou aqui para mais um vídeo. Se você está chegando aqui hoje, seja bem-vindo ao canal Rampa de Acesso. Eu sou Vânia Martins e já deixa seu like nesse vídeo. E é claro, se inscreve no canal, tá? E hoje eu trouxe uma tag, espelho, espelho meu. Vamos responder? Vem comigo. Primeira pergunta. Você gosta do seu nome ou mudaria? Ai, gente, eu gosto do meu nome, sabe? Até porque a minha mãe fala que meu nome ia ser Valentina e eu acho que não tem muito a ver comigo. E Vânia é um nome assim, eu sei que tem muitas Vânias, né? Mas não é um nome assim tão comum, então eu gosto muito do meu nome. Não mudaria não, gente. Vai, a próxima. Gostaria de ser mais velha ou mais nova? Ai, gente, mais nova, né? Fala sério. Com certeza mais nova. Próxima. Você queria ter nascido loira? Morena, ruiva, negra ou mulata? Ai, gente, eu acho que sem ter preferência não, né? Principalmente em questão de cabelo, né? Quando a gente muda, né? Um dia você pode estar loira, outro dia você estar morena. Não, eu acho que sou feliz do jeito que eu sou. Tenho problema nenhum com isso. E quanto a cor dos olhos? Azuis, verde, castanho ou preto? Também não escolheria não, gente. Se eu estiver insatisfeita com a cor dos meus olhos, meto uma lente aqui e pronto, é só. Mas estou satisfeita com meus olhos castanhos. Aqui. Seu cabelo é natural ou tingido? Meu cabelo é... Gente, dá pra ver pela raiz, né? Tá entregando aqui, né? São tingidos, sim. Lá no Beleza Mix, hein? Beijo, carinho! A sexta. Gostaria de ser mais alta ou mais baixa? Ai, gente, tanto faz, pô, ficar sentada com a diferença, né? Baixo ou mais alto, não, também não tem preferência. A sétima, gostaria de ser mais magra ou mais encorpada? Ai, gente, eu queria ser mais magrinha, né? Porque como eu fico sentada, quase não faço nenhuma atividade, então é muito difícil perder peso, né? Então eu queria ser mais magrinha. Vamos lá. Oitava, então, você é mais menininha ou mais descansada? Mais menininha, mais descansada, como assim? Ai, se tinha parado, o quê? Vai, de novo, vai. Você é mais menininha ou mais descansada? Descolada? Desencanada? O quê? Desencanada. Ai, gente. É, eu sou tudo um pouco, né, assim. Tem dia que eu acordo mais menininha, tem dia que eu gosto de ficar, sabe, bem à vontade. Eu acho que depende do dia e do humor, né? Mas normalmente eu sou bem descolada. Eu acho que era isso que ele tava tentando falar. A nona. Você prefere usar calça jeans ou short jeans? Ah, eu prefiro calça, eu quase não uso short. Calça, calça jeans. A décima. Vestido ou saia? Vestido. Acho que sim, eu tenho mais vestido. Se eu for falar a verdade pra vocês, eu não, nem sei se eu tenho saia no meu... Ah, tenho saia longa, mas quase não uso. Décima primeira. Você não fica me cortando não, tá? Você tem que esperar o que eu acabei de falar. Eu, hein? Vai. Macacão ou jardineira? Macacão ou jardineira? Ai, macacão, eu acho. Mas também quase só tem um, eu acho. É muito complicado pra colocar macacão, então não. Décima segunda. Prefiro usar sapatilha e salto ou tênis ou chinelo? Ai, tudo. Eu gosto. Só não acho que eu não uso chinelo. Porque também o chinelo, como não tem nada segurando, cai no meu pé. Então eu uso muito. E salto também, né? Mas eu uso muito sapatilha e tênis. Gosto bastante. Você compra mais. Você compra mais produtos de maquiagem? Não, vai tudo que eu tava com a cabeça baixa. Você compra mais produtos de maquiagem e cosmético ou roupa e acessório? E aí, isso aí é pra você responder, sim. O que eu compro mais? Tu compra tudo, querida. Gente, nada a ver, eu compro tudo. Ah, tá, fala sério. Não, acho que... Ai, gente, sei lá, acho que eu compro mais roupa. Aí depois eu vou pra maquiagem e por último por acessórios. Acho que é isso, né? Né, amor? Acho que é os dois. Vamos, vai, continua. Você se arruma mais para o dia, tarde ou noite? Ah, eu acho que eu me arrumo mais pro
porque eu tenho que estar arrumada, então... À noite só quando vou sair. Então logo cedo já me arrumo pra ficar o dia todo arrumadinha, né? Qual a celebridade que você gostaria de ser? Gente, pergunta difícil! Celebridade que eu gostaria de ser? Ah, nada demais, sei lá. É Eliana, né? Tá bom? Muito humilde, né? Sabrina Sato, sei lá. As pessoas assim, sabe? Mulheres independentes, lindas, maravilhosas. Tá bom, pode ser uma dessas. Vai. Você define em três palavras. Três palavras? Eu gosto muito daquela... dessas três palavras, né? Que elas se completam. É força, foco e fé. Eu acho que isso faz parte da minha vida, né? Primeiro que eu tenho que ter força, apesar de eu não ter, né? É, eu sou uma pessoa que não tem muita força, mas assim, força, tô falando muscular, né? Mas força interior eu tenho, graças a Deus, eu peço a Deus todo dia pra renovar essa minha força. Eu tenho que ter fé, porque se eu não tiver fé, eu não estaria aqui. Ah, sem fé, né? Não tem como eu continuar, então tem que ter muita fé. E o terceiro é foco, sabe? Tudo que eu quero, eu coloco toda a minha força, toda a minha dedicação. Mesmo com todas as dificuldades, eu não perco isso. Nem a minha força, nem a minha fé, nem o meu foco. Eu tenho certeza que são esses três... são essas três coisas que vão me ajudar a chegar aos meus objetivos. Tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa tag. Quero agradecer a todos vocês que viram esse vídeo até o final. Agradecer a participação do meu marido, né, amor? Obrigada, tá?